senhor, 0206? Ah, sim, 0206, o plano Centro Curitiba ainda não possui, não deu transponder oficial, porém já autorizou com o 0206. Perfeito, então estou autorizado 290, via Upper Whisky 19, decola da 13, curva direita da Java, 0206 no transponder, controle 297, vou no 123. Correto, reportar o puxo acionamento. Reportar no 123. Oi, Londrina, bom dia. Papá Alfa Victor Juliette. Papá Alfa Victor Juliette Londrina, bom dia. Bom dia, tá na posição 9, pronto para congestionamento. Ciente, posição 9, para cópia. Número de voo 085 para Serra Kilo Papá. Está autorizado o acionamento. Decola da pista 113. Confirme a rota ideal para o destino, o rumo para o destino. Só um segundo. Torre, o Alfa Victor Juliette ideal 265 para Serra Kilo Papá. Ah, sim, 265, correto, Pautina, CN 3712, o transponder. Reporte para o táxi. E aciona 3712, aciona e reporta para o táxi, Alfa Victor Juliette. E Londrina 1123.
acionamento. 123, autorizado, pushback de acionamento para a pista 113, reporte para o táxi. Reporte para o táxi, Gol no 123. Torre Londrina, muito bom dia, Azul 4411, informação Índia, autorização Campinas 170. 4411, bom dia, correta informação Índia, Campinas 170, estamos coordenando junto ao centro, aguarde o papel. A sua escuta. Torre Alfa Vitor Juliette, acionado pronto para o táxi. Alfa Vitor Juliette, táxi autorizado, ponto de espera da 113, pode falar por. Reportar pronto no ponto de espera da 113, Alfa Vitor Juliette. Alfa Victor Juliette, eu tenho condição de efetuar uma saída IFR até cruzar a 4.000 pés? Afirmativo. Certo, efetua a saída Kudry então, recolando a 113 com curva direita. Kudry no Charlie a saída. Kudry no Charlie a saída. Correto. Tá falando, senhor Rafael, então, senhor, bom dia. Você entrou na Porto Alegre, estamos coordenando junto ao centro, aguarde para a cópia. Correto, Serra Bravo Novembro, Belém Novo, aguarde para a cópia. Para o táxi Gol no 123, 138 a bordo, 2h50, alterno Galeão. Táxi autorizado, reporte ponto de espera pronto. Reportar ponto de espera da 123 pronto, Gol no 123. Torre Alfa Vitor Juliette, pronto no ponto de espera da 123. Alfa Vitor Juliette, autorizado a viagem decolar da 113, com curva direita após. E a linha decola no 123, curva direita após.
Passa Victor Juliette, recuado 525, zero à direita, contato controle 129, prosseguindo visual partida presente, segundo para 05, sem voo depois cancelado, controle 127, bom dia. Controle 297, grato, bom dia, bom feriado. Grato a você. Ali eu não tenho o número 3. Aí eu continuo 3, Autorizado de decolagem da pista 31, 250 graus 01 norte, radar 012. autorizado a decolagem da 193, o 123.